E aí pessoal, aqui eu tava com um grande problema. Essa é uma Palio Adventure 2011, câmbio dual lógico. E toda vez que eu andava de manhã cedo, passava em buraco, isso aqui fazia um barulho tremendo. Pesquisei muito na internet, mas e vi que realmente algumas pessoas tinham esse problema também. Uns pediram para me mexer nesse ferro aqui, pôr uma borrachinha, e agora eu tô fazendo. Mas aí a dúvida, como que eu tirei o airbag? Galera, aqui embaixo no seu, se você ver, dá pra você ver uns buracos onde encaixa esse parafuso e esse parafuso aqui por baixo. Você desenrosca ele e sai o airbag. Você fazendo isso, pega esses dois ferros que encostam na lataria e puxa ele para poder resolver o problema de vocês, tá? E para colocar é simples, basta você conectar em tudo aí do jeito que você tirou. Primeiramente você tira o airbag, depois você tira o filtro de ar. Não há necessário de mexer no filtro de onde a saída de ar, né? Desculpa, não é filtro de ar, na saída, para poder fazer isso. Valeu, galera. Obrigadão aí, qualquer dúvida pode perguntar.